Oi meninas, olha eu aqui de novo. Hoje eu vim mostrar e ensinar para vocês esse mini Papai Noel de aplique, né? Olha, ele ficou com quase 5 centímetros. É, 5 centímetros, tá vendo? Então esse Papai Noel você pode estar aplicando no sapatinho, pode estar aplicando, sei lá, em outras coisas, pra, fazendo pra pendurar em árvore de Natal, o que você quiser, né? Então, assim, meninas, peguei dicas de outros Papai Noel que vi no YouTube e aí resolvi fazer aqui do meu jeitinho, né? Esse mini Papai Noelzinho aqui. Então, vamos lá para o material que vamos precisar. Vamos precisar de linha Anne. Eu estou usando esse vermelho aqui, ó, 3611. A branca, né? 8001, tá? Essas aqui, ó, são as testes, sei lá como fala, da linha Anne, né? Da Círculo. Essa cor aqui, ó, pra mim tirar o meio dela, saiu um montão, por isso que eu enrolei assim. Essa linha aqui, pra eu tá fazendo o rostinho do Papai Noel, ó. 3301, também é da Anne, Círculo. Agulha, 1,75, tá? Tesoura, uma tesoura boa para cortes, para a gente estar tá cortando, tá bom? Cola de silicone, tá aí da tua preferência, até eu tenho essa daqui ainda, que eu comprei, quando eu comprei um monte. Um pedaço de linha preta, tá? Não precisa ser muito grande, porque vamos estar tá ocupando só para fazer o olhinho do Papai Noel, tá? Então, eu tenho aqui 20 centímetros de linha. Uma caneta, isso, uma caneta. E uma tesoura boa para corte, já disse, né? Então, meninas, já de começo, eu vou estar ensinando para vocês os pequenos detalhes, assim, para depois estar fazendo o resto do Papai Noel. Eu vou estar ensinando a fazer o popãozinho, essa parte aqui, tudo, tá? E aí, a gente vai montar ele, assim. Então, vamos lá, menina. Eu vou dar uma pausa aqui e já volto. Bom, meninas, primeiro, eu vou mostrar para vocês o pompãozinho. Eu fiz com a caneta, mas se você quiser fazer de um outro jeito, não tem problema. Como que você fez com a caneta, Yara? Ó, eu vim assim, fiz assim com a linha, ó. Coloquei, segurei aqui com a linha, fiz isso aqui assim, ó. E segurei aqui com o outro dedo, tá? Fiz assim. Aí depois, eu vim aqui e peguei, enrolei aqui, ó. Vim aqui pro. Segura assim, não tem problema, tá? Vim aqui e enrolei assim, ó. Uma, ó, uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Aí você pode soltar aqui, tá? Você vem aqui, corta. Aí você pode, ó. Essa ponta aqui, ó, tá vendo? Essa ponta aqui da onde iniciamos, mais essa outra aqui, que vai ser onde vamos amarrar o pomponzinho, tá? Então, aí, se você quiser já tirar ele aqui da caneta pra amarrar, essas pontas grandes vai ficar aqui? Vão, mas depois a gente vamos cortar e arrumar. Então, aí você pode amarrar, tá? Bem duro. Bem duro, eu dei um nó cego, tá? Dei um nó cego. Como é que fala? Um nó cego. Viu? Aí você vai deixar essa ponta aqui, tá vendo? E aqui vai ficar assim. Aí você vai pegar, por isso que eu falei que tem que ser uma tesoura boa para corte. Vai enfiar aqui para cortar, né? Vai cortar. Vai ficar toda assim, feião. Aí você vai arrumar, depois que você cortou, você vai arrumar aqui e vai cortar novamente. Bom, meninas, eu deixei aqui assim, ó, num comprimento assim, quase de 1 centímetro, tá? Quase de 1 centímetro. Aí eu vim aqui com a tesoura de novo e cortei. Cortar mais um pouquinho.
Aí, ó, ficou assim, ó. Ó, ficou assim. Parecendo uma vassourinha, né? Aí você vai. Deixa eu limpar aqui. Aí, o que que eu fiz? Peguei a linha e comecei a fazer isso aqui, ó. Ó. Comecei, vamos dizer aí, bagunçar a linha aqui, tudinho. Pra ela ficar fofinha. Entendeu? Com o dedo mesmo dá pra fazer isso aqui. Aí vai soltar uns pelinhos, você pode tirar. Aí você. É, dá pra fazer com o quê? Com a escova de cabelo. Mas eu acho que não tem necessidade, não. Até com o próprio dedo você já esfarela pra ele ficar fofinho, né? Ó. Depois que você fez isso aqui, você vai dar o acabamento finalzinho nele. Vai pegar a tesoura, vai começar a recortar assim para deixar ele mais arredondadozinho, né? Assim, mais arredondadozinho, porque ele não fica bem redondinho assim quando você termina de cortar. Ele vai fica parecendo um triângulo. Aí você arruma ele aqui. O tanto que você achar. Bom, eu vou mostrar na fotométrica o tamanho que ele ficou para vocês terem noção para estar fazendo os seus. Bom, ficou assim. Ó. Ele na fita métrica ele deve ter ficado com 1 centímetro, ó. Quase 1 centímetro, né? Ó. Assim, para vocês terem noção. Então, esse aqui, para mim, é um tamanhozinho de pompom. Já tá pondo na touquinha aqui do Papai Noel, tá? Então, esse aqui já tá pronto. Vou dar uma pausa, tirar os farelos daqui e já volto. Bom, agora vamos fazer essa partezinha aqui da onde ficou o bigodinho dele. Como eu fiz a medida? Eu fiz a medida dos meus dois dedos aqui. E os meus dois dedos junto tem quase 3 centímetros, tá? Caso você queira pegar aí alguma outra coisa, o isqueiro também dá, entendeu? Se você tiver um isqueiro grande. Então, aí o que que você vai fazer? Vai segurar aqui e vai dar aqui, ó. Uma, duas, três, quatro voltas eu dei, tá? E aí, cortei. Cortei, vou cortar assim. Aí eu vou tirar aqui. Ele vai ficar assim, certo? Vai ficar assim. Aí você vai pegar um pedaço de linha vermelha. Vai pegar um pedaço de linha vermelha. Vai pôr ele aqui no meio, né? Eu já faço assim, já dou aqui, já faço assim. Ó. E vai fazer isso aqui. Aperta bem. Aí antes de você dar um nó cego para arrumar, você vem aqui, arruma a barbinha de aqui, né? Ó. Aí você também pode apertar bem e dar um nozinho. Certo? Pode apertar e dar um nozinho. E essas duas pontas aqui? Eu cortei elas assim, ó. Um pouquinho menor, mais pra dentro, ó. Tá? Pronto, ó. Esse aqui é o bigodinho do Papai Noel. Certo? Então vamos lá para o outro pedacinho do Papai Noel. Agora vamos fazer o olhinho. Você pode estar usando uma miçanguinha? Pode, mas eu preferi fazer ele assim. Eu vou pegar aquela linha, você pode pegar o tamanho, um tamanho aí, né? Ó, aqui tem. Deixa eu medir para vocês, para dar certinho para vocês. Ó, isso mesmo que eu falei. Eu tinha dito 20, mas na verdade é 25 centímetros, tá? Aí você vai dobrar aqui no meio. E você vai pegar e vai dar um nó aqui assim, tá? E não vai apertar esse nó muito. Tá vendo? Deu um nozinho aqui. Ó. Aí você vai fazendo o outro a mesma coisa, tá? Eu fiz assim o olho do Papai Noel. É um nozinho. Depois, na hora de montar, vou mostrar como é que vai ficar. Ó. Aí você vai ter que ver aqui se os dois nozinhos tá do mesmo tamanho. E aí você vai regulando eles, entendeu? Para eles ficarem do mesmo tamanho. Ó, o meu tá do mesmo tamanho.
Então, tá ok. O olho do Papai Noel tá belezinha. Agora vamos fazer essa parte aqui do chapéuzinho do Papai Noel. Esse Papai Noel parece um quebra-cabeça, né? Mas é um jeito que eu gostei, que eu fiz, que eu acabei gostando. Então, para fazer aquilo ali, nós vamos iniciar com 10 correntinhas. Ó, uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, 10, 11, 12. Opa, perdão, era só 10, Yara. É que eu me empolguei. Ó, vamos ver aqui. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove. Pera aí. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove. E 10. Então, vamos fazer mais três. Você marca aqui onde deu 10, faz mais três. Na quarta aqui, você vai fazer um ponto alto, tá? Ó, um ponto alto assim. E aí, você segue fazendo aqui pontos altos, tá? Até lá do outro lado. Ó. Vou fazer ponto alto até aqui. Até aqui no último, na última correntinha. Dentro dessa última correntinha, nós vamos fazer dois pontos altos. Então, já fiz um e aqui dois. Aí, você vai arrematar. Tá? Você pode ver que ele vai ficar assim, ó. Vai ficar retinho, retinho, vai ficar assim, tá? Aí você pode cortar e arrematar. Eu vou cortar e arrematar o meu e eu volto pra gente continuar. Prontinho, meninas, ó. Arrematei o meu aqui, certo? Agora vamos começar a fazer o rostinho do Papai Noel. Já fizemos os detalhezinhos, né? Então vamos começar. Vamos pegar a linha. É meio salmãozinho, né? Cor pele ela. Vamos iniciar com um círculo mágico, tá? O círculo mágico vocês já devem saber, fazendo do seu jeito que você achar melhor, né? Círculo mágico, anel mágico. Então, eu já mostrei em alguns vídeos. E vou iniciar aqui com três correntinhas. Essas três correntinhas já equivalem a um ponto alto. Então, agora eu já. Então, tem um ponto alto, então vou fazer a sequência aqui com 7, para tá 8, certo? Ó, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Deixa eu só conferir aqui. Ó, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 8, certo? Aí você já pode dar uma puxadinha aqui. Vamos virar o trabalho aqui. E vamos voltar fazendo. Deixa eu puxar o zoom, que eu acabei esquecendo de puxar o zoom. Então, aí agora, depois que fizemos aqui os 8 pontos altos, né? Vamos virar o trabalho com a linha para fora. Vamos voltar fazendo aqui aumentos de ponto baixo, ó. Um no mesmo, dois no próximo, um no outro, dois. Se tem 8 e nós vamos fazer aumento de 2 em 2, vai ficar com 16, né? Então vamos fazer aqui, ó, os aumentos de ponto A, baixo, certo? Aqui, ó. E aqui vamos fazer em cima das correntinhas também, das três correntinhas também, porque, né? Ó, uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, 10, 11, 12, 13, 14. E em cima daquelas três correntinhas que começamos, também tem que fazer um aumento. Aí você vira o trabalho com a linha para fora e volta novamente fazendo aqui um ponto baixo. Só que agora você vai fazer sem aumento, vai fazer um ponto baixo sobre cada um
da carreira daqui de baixo, tá? Então, vai ser 16 pontos baixos. 16 pontos baixos aqui. Opa. Depois que você fez esse aqui, ó, esse aqui é o penúltimo, o último, né? Deu 16. Aí você já pode arrematar essa aqui. Eu vou arrematar o meu e volto pra gente continuar. Arrematei, tá? Aqui foi onde terminamos com a linha, certo? Então aí você vai pegar a linha branca. Nós vamos trabalhar agora a parte da barba dele. Então aí você vai pegar a linha branca. Vai localizar aqui, ó, onde você finalizou aqui, né, aquele ponto alto. Vai introduzir a agulha aqui, ó, tá? Daqui é o ponto alto, então você vai introduzir a agulha aqui. Vai fazer aqui um ponto baixíssimo, ó, certo? Fiz um ponto baixíssimo. E agora vamos seguir fazendo aqui dentro do anel mágico, aqui, onde, bem aqui, ó. Vamos fazer 8 pontos altos aqui dentro, ó, tá? Por que que eu ainda não cortei essa linha da cor aqui do anel mágico e círculo mágico? Porque é com ela que eu vou puxar para dar uma apertadinha a mais, tá? Então, nós vamos fazer aqui 8 pontos altos. Eu já fiz uma, duas, três, quatro, 5, 6, 7, deixa eu só conferir aqui, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 e 8, tá? E você vai fechar com ponto baixíssimo dentro aqui daquela terceira correntinha, porque é aqui que a gente começa, né? 1, 2, 3, fecha com ponto baixíssimo dentro da terceira correntinha, tá? Aí eu vou localizar aqui onde foi que fizemos aquela do ponto baixo com aumento e vou fazer um ponto baixíssimo, certo? Vou virar o trabalho com a linha aqui, ó, para dentro, né? E vou voltar fazendo aqui, ó, ponto baixo com aumento também, tá? Ó, um, dois, aqui também no próximo, um. Dois, no próximo, um, opa, dois, no próximo, um, dois, no próximo aqui, um, dois, no próximo, um, dois, no próximo aqui, um, dois, tá? E aqui no próximo, um e dois. E fecha com ponto baixíssimo também aqui naquela carreira da onde fizemos o ponto baixo, tá? Aqui, ó. Tá? Aí você vira o trabalho com a linha para dentro. Não, perdão, meninas. Aí você vai andar e vai localizar aqui aonde tá, onde você fez aqui o ponto baixo. Anda com ponto baixíssimo. Assim. Tá vendo? Aí você vira aqui o trabalho com a linha, ó, com a linha para dentro, né? E aqui você vai fazer o quê? Vai vir aqui nesse primeiro. Então aí você faz aqui, ó, uma correntinha laçada na agulha, vem nesse primeiro aqui e você vai fazer uma sequência de 5 pontos altos. Um, tudo dentro da mesma casinha, ó. Dois, três, quatro e cinco, tá? Aí você vai pular um ponto baixo aqui. No próximo, você fecha com um ponto baixo. Pula. Não sei se vocês estão conseguindo ver, ó. Pula um, vem no próximo. E você vai fazer aqui também 5 pontos altos. Um, dois, três, quatro,
5. Aí você vai pular um aqui, no próximo você fecha com um ponto baixo, laçada na agulha, pula um, no próximo você já faz outra sequência de 5 pontos altos. Um, dois, três, peraí, perdi, um, dois, três, quatro, né? 5, pula um, aqui fecha com ponto baixo, laçada na agulha, pula outro e vem aqui e faz a sequência de 5 pontos altos. Um, dois, três, quatro e 5. E aí, você vai pular, que vai pular, pula um e fecha com ponto baixo, tá? Aí, vai ficar assim, ó. Vai ficar assim. Ele vai ficar parecendo um lequezinho todo meio baulado, mas é porque a gente ainda não terminou de arrumar ele, certo? Parece que tá um pouco tortinho, mas não é tão bem. Aí, agora aqui, depois que você terminou aqui, você vai vir aqui, ó, onde tá esse ponto baixo aqui, ó. Vai introduzir, tá apertado, porque eu apertei, né? Apertei. E vai fazer aqui um ponto baixo. Aí, você vai seguir fazendo aqui, ó, um ponto baixo em tudinho nessa carreira aqui da cor da pele, tá? Um ponto baixo, sem aumento, sem nada. Só ponto baixo. Isso aqui é como se fosse o cabelinho do Papai Noel, né? Então, aí você vai fazendo aqui, ó. Ponto baixo. Cheguei aqui no final. Eu fecho com ponto baixíssimo aqui. Nesse último. E aí, você pode cortar, arrematar. Vou fazer isso no meu e volto aqui pra mostrar como é que tá ficando. Bom, meninas, ele ficou assim, viu? Aí, você vai pegar aqui, depois que você terminou, né? Vai pegar aquele do... Aqui, daquele do anel mágico, vai dar uma puxadinha e vai arrematar ele aqui como você achar melhor, tá? Eu vou arrematar o meu e volto. Bom, meninas, agora vamos pegar a linha vermelha pra gente fazer o chapéuzinho dele. Então, você vai pegar o seu Papai Noel aqui, que já tá dando formatozinho, né? Você vai localizar aqui, ó, primeiro, ó, ponto baixo, um, dois, três, quatro. E vamos começar por aqui. E vamos fazer aqui duas correntinhas, eu já fiz assim pra equivaler um ponto baixo. E vamos seguir aqui fazendo 8. Já fiz um, dois, 3, 4, 5, peraí, perdão, deixa eu só ver que é isso aqui. Vamos fazer uma sequência de 8. Então, vai ser 5 ponto baixo, né, que eu já fiz aqui, ó, 1, 2, 3, 4, 5. E agora aqui eu vou fazer 3 pontos altos. É que eu tava olhando ali, eu fiz uma rabisqueirazinha ali e eu tava olhando. Então, aqui... Já fiz 3 pontos altos. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, né? Vou cortar a linha aqui que eu já tava escondendo. Bom, meninas, vocês viram que aqui ele não tá no meio do Papai Noel, né? Ele tá de ladinho. Se caso você quiser fazer aqui pra esse lado, né? Você vai ter que contar aqui. Um, dois, três, quatro, né? Pra começar e começa fazendo aqui desse outro lado. Mas eu fiz desse ladinho aqui, eu gostei mais, ó. Opa, caiu. Tá? Ficou assim. Então, aí, eu já fiz aqui, né? Já deu 8. Eu viro o trabalho com a linha para fora. E volto fazendo aqui a carreira de ponto baixo. Tá?
Então, eu volto aqui fazendo. Vai dar 8 de ponto baixo. A linha aqui. Eita. Pera aí, menina, só um momento. Prontinho. Daí você vira com a linha para fora e volta fazendo mais uma carreira de ponto baixo, tá? Voltando aqui. Depois que você terminou a última aqui, você vai fazer uma correntinha, virar o trabalho com a linha para dentro, vai pular o primeiro, vai vir no próximo e vai fazer aqui um ponto baixo. Quando tiver faltando duas casinhas aqui desse lado, nós vamos fazer uma diminuição de ponto baixo, tá? Então, aqui já tá faltando uma, duas e faço aqui uma diminuição. Faço uma correntinha, viro trabalho com a linha para dentro, pulo primeiro, vem aqui e faço um ponto baixo. Ó, uma, duas, três, e aqui eu faço a diminuição, certo? Uma correntinha, viro o trabalho para dentro, pulo aqui, venho no próximo, faço um ponto baixo, dois. Aqui eu não vou fazer diminuição, tá? Eu já vou vir aqui e já vou fazer aqui, ó. 3. Vira o trabalho, eu já posso virar com a linha para fora e fazer aqui. 1, 2, 3 pontos baixos. Tá vendo? Que daí vamos dobrar ele assim, né? Aí vira aqui o trabalho com a linha para fora, faz mais uma carreira de ponto baixo, uma, duas e três. Vira aqui para fora novamente, faz mais uma. Uma, duas, três. Aí você já pode arrematar, tá? Eu vou arrematar o meu aqui e volto. Bom, meninas, essa aqui, essa partezinha aqui já tá pronta, tá? Então, ele vai ficar assim. Então, aí você pode dar uma puxadinha aqui, uma ajeitadinha, né? Ele vai ficar assim, tá? Então, agora já vamos começar a colar os detalhes, tá? Do Papai Noel. Então, vamos dar um início aqui no olhinho, pra vocês já saber como é que eu fiz. Então, eu peguei o olhinho, peguei a agulha menorzinha, aquela 1,25, tá? Então, aqui eu vou localizar aqui, ó. Ó, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, né? Então, eu vou localizar aqui, ó. 1, 2, 3. Aqui que eu vou pôr, deixa eu só conferir se é aqui. Isso mesmo. Então, vai ser aqui que eu vou introduzir o olhinho, tá? Ó, 1, 2, vou contar aqui, ó. 1, 2, 3, então, e vem aqui. Aí, eu puxo. Perdão, eu tenho que introduzir de baixo pra cima. Então, aí, eu puxo aqui uma perninha. E deixo o nozinho aqui. E puxo, introduz a agulha no mesmo lugar e puxo a outra perninha. Tá? Não deixo o nozinho passar pra lá. Opa. Ó. Daí vai ficar assim, tá? Aí, o que você pode fazer? Eu fiz assim, peguei a cola de silicone. Como eu vou colar esse aplique, essa parte de trás não vai aparecer, né? Então, eu vim aqui, dei um pinguinho de cola de silicone aqui e coloquei a linha assim. Esperar secar, né? Daí, eu venho aqui já pra pôr o outro olhinho. Arruma, né? Vai pra secar. O outro olhinho é a mesma coisa. 1, 2, 3. Vai ser aqui. É.
Oh, meu Deus, estou confundindo tudo aqui. Por aqui. E vem ele aqui. E puxo. Tá? Opa. Vira aqui. E puxo esse aqui também. Aqui está o outro olhinho. Certo? E faço aqui, ó, o mesmo pinguinho que eu fiz aqui com esse outro processo aqui. Coloco aqui. Espero secar. E aí eu vou cortar aqui, ó. Vou ver até onde a cola colou e corto essas outras pedacinhos aqui. Tá? Pronto. Aqui está o olhinho do Papai Noel. Você já pode pegar também o bigodinho dele. O bigodinho vai ser o mesmo processo. Você vai localizar aqui, ó, onde a gente fez, começou a fazer o círculo mágico, anel mágico, né? Então, você vai introduzir aqui. Puxa uma perninha do vermelho. Certo? E aí, você vem aqui na parte do branco aqui. Ó, na parte do branco, introduz a agulha, né? Bem, tem que ser bem próximo aqui. Aqui do... Como fala? Aqui desse anel mágico, tá? É que pra mim, tô olhando na câmera e introduzindo a agulha aqui, tá ruim. Deixa eu só introduzir minha agulha aqui e já volto pra mostrar pra vocês. Aqui, ó. Ó, consegui. E aí, eu vou puxar esse outro vermelhinho, tá? E aqui, você pode dar já um nozinho cego. Pra ele não voltar lá pra frente. Pode dar um nozinho. Eu também passei um pouquinho de cola aqui. E deixei as perninhas aqui também, tá? Ó. E aí, pra essa barbinha não ficar andando assim toda perdida, o que eu fiz? Peguei a cola de silicone, dei um pinguinho assim de cola nessa parte branca aqui, ó. Ó. Nessa partezinha aqui. Tá? E coloquei a barbinha aqui. Colei a barbinha assim, ó. Aqui do outro lado também, que é bom que já vai tampar aqui, ó. Essas onde fizemos o ponto baixíssimo, né? Ó. Fiz assim. Viu? Aí você arruma bem pra não ficar tortinho os detalhes. Aí. Pronto. Aí você vai pegar a partezinha branca aqui do Papai Noel, vai passar cola também. Cola de silicone e vai colar. Você não vai colar ele retinho, você vai colar ele meio tortinho também, né? Ó. Essa cola de silicone, a única coisa ruim dela é esse fiapeira que ela solta, né? Então tá. Daí aqui, tá? Aí você vai pegar o pompom agora. Pomponzinho. E você vai amarrar ele aqui na pontinha. Então, aí você vai introduzir como? Você vai amarrar ele assim? Não, você vai ter que amarrar ele pra trás. Então, você pode introduzir a agulha aqui e puxar só uma perninha, tá? Só uma perninha aqui, ó. E fazer isso aqui, ó. Amarrar aqui mesmo.
Que daí vamos colar ali ainda, vamos dar o acabamentozinho. A minha unha quebrou e unha grande ajuda bastante, eu acho. Né? Dei aqui, ó, nozinho. Opa! Saiu voando meu Papai Noel. Já tá nem carrendo aqui pra voar. Então aí agora você vai ajeitar aqui. Vai dar um pingo de cola aqui nessa pontinha, tá? E vai trazer ele, essa pontinha, até aqui assim, ó. Mais ou menos, desse Papai Noel. Ó. Ai. Meu Deus, não me dou bem com essa cola de silicone, vou falar pra vocês, hein? Tá? Aí você vai ajeitar aqui. Aí vai ficar assim, o pomponzinho ainda tá meio soltinho. O que que nós vamos fazer? Vamos pegar e vamos dar aqui uns pinguinhos de cola. Sai cola. Mas para esse trabalho aqui, né? Geralmente eu gosto de usar Tec Bond, mas para esse aqui não vai dar muito certo usar Tec Bond, tá? Aí vamos dar aqui, ó, ó, vai colocando o pomponzinho para ir colando, ó. Aqui também. Olha lá, ó, tá vendo onde eu colei o vermelho, ó? Praticamente na metade desse negócio do gorrinho, né? Aí vai dar aqui, ó, passando um pouquinho de cola aqui nessa do pomponzinho para ele. Epa, esse pouquinho de cola seu foi é muito. E vai colando aqui. Aí. Aí tem um fiapinho que fica grande. Você pega a tesoura depois e corta do pomponzinho, se você achar que não tá bom. Bom, gente, ó. Meu dedo tá cheio de cola. Então ele vai ficar assim, com o gorrinho, tá? Meu dedo tá cheio de cola, tá colando tudo. E aí, meninas, assim é o Papai Noelzinho. Bom, meninas, é um Papai Noelzinho que eu fiz, né? Em base de outras explicaçãozinha, de outros vídeos que eu vi no YouTube. Eu também vejo, eu pesquiso quando eu preciso. E aí, resolvi fazer o meu Papai Noelzinho, do jeito que eu achasse que ia ficar melhorzinho. Então, aqui eu tô tirando os restinhos de cola que ficou, né? Tirando. E aí ele vai ficar assim. O mini Papai Noelzinho. Você pode estar aplicando nos sapatinhos, né? Onde você quiser. Bom, espero que vocês tenham gostado, meninas, desse mini Papai Noelzinho. E façam, ai, tá cheio de cola. Façam e postam lá no grupo pra mim, aprendendo crochê com Yarinha Nascimento. Atrás ele fica assim, né? Por causa dos negocinhos que a gente colou, mas na frente ele fica assim. E quando você colar no lugar, quando você colar, ele não vai nem aparecer. Certo, meninas? Espero que vocês tenham gostado. Aqui tá o outro Papai Noel. E façam e postam lá no grupo pra mim, aprendendo a crochê com Yarinha Nascimento. Beijos, meninas. Até o próximo vídeo.